galera, como é que vocês estão? Tudo tranquilo? Aqui quem fala é Juninho 03, canal não é só meu, também é de vocês. Hoje eu sou o Juninho da Ninja 400, moto fantástica, velho. Fantástica demais. E falar pra vocês um esquema aqui. Não é queimando a R3, mas é uma moto que eu conheço, conheço o motor e tal. Vamos falar de moto original, Ninja 400 e também a R3 original. Ambas originais, cara. Não tem como, a R3 atual dá pau nessa moto. Testei ela ali, fiz top speed, tudo. A forma como ela evolui, cara, sem chance para R3. Vamos colocar dois pilotos do mesmo nível, do mesmo peso. A Ninja 400 vai engolir a R3, eu pude testar e comprovei isso. Lógico que um dia seria muito legal ter uma R3 no rolê, eu puder pegar essa moto, fazer um pega com a R3, seria topzera. Vou esperar por uma oportunidade. Se surgir, mano, eu vou ficar feliz demais. Vai ser um vídeo show. E vamos ver aí o que que sai no futuro. Mas eu posso falar pra você por experiência que a Ninja 400 tá dando pau na R3. Sendo sincero, né? Sempre tive motos da Yamaha anteriormente, mas essa Ninja aqui tá o cross, tá o bicho. CB500 não vai pegar, nem sonha. MT-03 não vai pegar, lógico. Se a R3 não pega, a MT-03 muito menos. Sou fã de todas essas motos que eu falei, mas eu tenho que ser realista no meu comentário. Tá uma pancada mais forte do que a R3. Tá sinistra, cara. De força. Eu tô impressionado, pra falar a verdade. Que moto forte. Da categoria hoje, é a mais forte. Não é puxando sardinha, porque a moto é do meu amigo Mike. Só que eu, aqui como uma pessoa que já testou várias motos aqui no canal, eu tenho que trazer a realidade. E essa é a minha posição referente a essas motos. Juninho, em termos assim de melhoria, qual tá melhor? Ninja 400. Tudo bem, você paga mais caro por essa moto aqui, um pouco mais caro, não é tão. Mas é a moto com melhor desempenho, melhor ergonomia, melhor ciclística. E já era de se esperar, porque a Ninja 400 veio depois de todas essas motos. Então o engenheiro teve tempo de pegar todas elas e fazer todos acertos. Lógico que ele ia fazer uma moto melhor. Cabe agora as outras marcas pegar e falar: pera aí, não vou ficar pra trás. E sentar, ó, o nabo no acerto das demais motos. Certo? Você que tem R3, tem CB500, tem MT-03, volto a repetir pra você não ficar com raiva de mim. Não tô querendo queimar. É apenas um comentário. Lógico, aqui o canal fica aberto a discussões saudáveis, sem ofensa, sem xingamento. Mas estamos falando aqui de motos categoria premium, uma pegada esportiva. Você vai querer pegar uma moto dessa e andar forte no final de semana? Difícil quem não queira. E é isso que eu falo. Essa moto aqui é fantástica, cara. Fantástica mesmo. Tô impressionado com o desempenho dessa monstra, cara. Impressionado. Encostar aqui. Nem sei se eu tô no lugar certo. Acho que é aqui mesmo o posto que a gente saiu. Será que é aqui?
não é não. Deixa eu perguntar pro Mike aqui. Ô mano, não é passou do posto? É? Não é passou do posto? É. Passou. Nem vi, mano. Passou. Vamos voltar então. Passou. Oi? Passou. É lá pro posto G. Passou. Mano, da hora essa moto, hein, cara? Passou. Que pegada firme que ela tem, cara. Nossa, mano. Caramba, tô impressionado, velho. Não esperava tanto. Eu sabia que ela era forte, mas tá demais. E é isso aí, galera. Então, não me leve a mal por eu estar falando essa parada. Não é a intenção nenhuma de queimar a moto, as demais. Só que é o que eu pude perceber, certo? Mas lógico, as demais montadoras aí vão se preparar melhor para essas paradas. Não tenha dúvida quanto a isso. Belezeira, galera? Então, é isso aí. Se você puder deixar o like nesse vídeo, eu agradeço. Você que não é inscrito no canal, fica o convite para você se inscrever. Certo? Me segue nas redes sociais, Facebook, Instagram, Twitter. Link vai estar tudo aí na descrição. Obrigado pela presença, valeu mesmo, de todo o coração. E galera, vamos ser ético, vamos ser sensato aí. Galera que for abrir discussão nos comentários, que é um assunto que pode gerar discussão. E é claro, não sou dono da razão, não sou o dono da verdade. Também tenho a mente aberta para aquilo que você quiser expor referente ao assunto, beleza? Ficou dúvida, alguma coisa, pode perguntar aí no comentário, vou ter o maior prazer em estar respondendo. Forte abraço para vocês, rapaziada. Obrigadão. Tamo junto. Não.